Oi? Tá chupando o pirulito? Ah, o vovô comprou o pirulito pra ele? É vermelho? Tá gostoso? É? Tá gostoso do pirulito? Olha aqui pra vovó. Ah? Ah, você comeu um rosa? Aqui Jesus entrou, meu coração limpou. Por dentro, fora, alto, baixo, Triângulo roxo. sempre sou Roxo. por dentro, fora, alto, baixo, sempre sou feliz. Aqui Jesus entrou, meu coração limpou. Gosta de assistir desenho? Gosta? Por dentro, fora, alto, legal. baixo, sempre sou feliz. Cadê o molero? Ah, estrela. É amarelo? Eu sou feliz, feliz. Eu sou feliz. Cristo me deu plena paz e perdão. Eu sou feliz. Eu sou feliz. Linda, Eu vó. sou feliz. Laranja? Eu sou feliz. Ai, Eu marão. sou feliz. Mas não é marão, é laranja. Feliz. Não, laranja. Feliz, feliz, oh, eu sou feliz. Cristo me deu plena paz e perdão. Oh, eu sou feliz. Não é vermelho, é rosa. Feliz, eu sou Não é vermelho, é rosa. feliz. Cristo me deu Que lindo, plena né? paz e perdão. Eu Não, sou é rosa. feliz.